ano conheceu ele? Em que ano conheceu ele Cabo Verde? 59. Uhum. Mas vou lá trabalhar à procura de vida. Mas nem tanto hoje, estou na minha terra mais, é com 48 anos de ano em Santo Tomé. Santo Tomé. Com 79 anos que eu tenho, direto. Mas estou satisfeito porque eu venho com famílias legal e foi, estou sempre em cima de casa, aqui ver as famílias a cumprimentar. Estou bem satisfeito. Obrigado. A família está bem. É filho de quem? Não. É só amanhã em frente, está bom, sabe? Conheci uma bem. Para agora? Cadê o chão? O que está ali? Vai, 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 vai
casa. Vamos cozinhar.